Salve rapaziada, bem-vindo a mais um vídeo do Bololô. Hoje a gente vai aí finalizar ou deixar praticamente pronto os três motores do Bololô. Vamos pro vídeo. Rapaziada, o vídeo de hoje está sendo patrocinado pela Brunitec, rapaziada. Eles mandaram mais ferramenta pra gente, mandaram ferramenta para as duas máquinas agora. Então as duas máquinas a gente faz com as ferramentas da Brunitec. E eu acabei de fazer o encamisamento do meu cilindro aqui e vou mostrar pra vocês como que é que vai ser feito a retífica aqui, ó. Esse aqui é o meu cilindro, rapaziada, acabou de ser encamisado, certo, ó. Esse daqui é o cilindro do Cauê, já tá pronto, já feito o brunimento. Olha aqui o acabamento, rapaziada. Não sei se dá pra focar certinho, mas olha o acabamento da ferramenta da Brunitec. Esse daqui é meu cilindro que vai pra cá pra máquina, rapaziada. Dá uma olhada na ferramenta aqui, ó. Olha que top. Então vai o cilindrex aqui, certo? Ó, essas réguas diamantadas vão fazer aí a retífica do meu cilindro, rapaziada. O neguinho, hoje é sábado, o neguinho acho que tá dormindo ainda, não apareceu aqui na oficina. Então, pra ele não ficar pra trás, ficar atrasado, ó, sobrou pro Cauê, ó. Sobrou pra você, Cauê? Sobrou pra mim, aquele negão vai ver só. Desse negão dormioco da pega, olha lá. Sorte dele que eu tô de boa hoje, senão eu já ia sabotar ele aqui já. Olha lá, o Cauê tá fazendo um encamisamento do motor do neguinho. O motor do neguinho, rapaziada, vai ser pistão 75mm. Tá ali fazendo a parte já do colarinho, ó, pra efetuar o encamisamento, rapaziada. Colarinho. Efetuar? Efetuar. Falando bonito, hein? Você viu? Falando bonito. É, tem que falar bonito, né, meu? Então, rapaziada, a gente vai fazer as retíficas aqui na brunidora da Protect Me, rapaziada. Então, pra quem quer adquirir uma ferramenta dessa, o número do vendedor, o contato do vendedor vai estar aqui embaixo na descrição. Rapaziada, vai lá. A ferramenta é top, mano. Top demais mesmo. Beleza? Vamos embora para as montagens do motor. Ô, rapaziada, a donzela chegou. Tava dormindo, ó. Filho da peste, ó. Fala, eu falei que você tava dormindo. Acertei ou errei? Acertou, mano. Lazarento. Vai falar assim, mas agora pergunta. Que hora que você foi embora ontem? Ah, sei lá, mano. 10 horas, né? Ah, então foi cedo, então, ontem. 10 horas. Porque o mês, a semana inteira foi tudo meia-noite, bora? E aí, neguinho, tá fazendo encamisamento? Vai dar bom, Cauê, vai dar bom, Cauê. Encamisamento aí, Cauê, neguinho. É encamisamento, ó, da camisa. Tava mostrando ali o Cauê abrindo ali, aí o Cauê falou assim, ó, hoje eu tô bonzinho, mas senão ia sabotar ele. É porque ia matar? Ia matar, né? E aí, Cauê, tá fazendo adaptação já do motor já? Esse é o motor, rapaziada, esse aqui não é o motor do Cauê, é só uma carcaça pra ele fazer a adaptação do quadro, é isso? A gente já vai mostrar lá embaixo os três motores aí, as pré-montagens já fazendo, hein? Ó, o neguinho tá terminando o encamisamento dele aqui, o meu já tá pronto ali já, rapaziada. E é isso aí, a gente já volta aí com mais novidades. Rapaziada, chegando aqui na parte de baixo, primeiro vídeo a ser gravado no gravação, ainda não está 100% pronto, mas dá pra vocês terem uma ideia de como tá ficando, mano. Tá ali a bancada do Cauê, bancada do Neguinho e a minha bancada. Então, o editor aí vai mostrar um pouquinho de cada preparação aí pra vocês e hoje ainda vai fazer, pelo menos, a montagem e a pré-montagem da parte de cima. E a montagem da parte de baixo e a pré-montagem da parte de cima. Bota aí, né? E buscar o queixo lá. Fica aí. E aí? Aí, vou mostrar o vira agora. Fica bom. Só de perto.
O segredo tá aqui? Na caminhada. Aham. Uhum. Fazer igual. Os caras estão querendo ver seu câmbio aí, tem algum segredo ali? No câmbio? É. Segredo tem que ser no lugar, Alvinão. Ele vai conseguir ver alguma coisa pelo vídeo? Não vai dar. Chama aqui. Esse é o comando seu, cara? Não. O comando tá por aí. Monta no bolso, hein? Ah, esse era o quê? Alguém pegou a cola? Eu já perguntei um monte de coisa, já falei do comando, ó. Ah, vai desembalar o vira. O segredo tá aqui, né, Gabriel? Tem segredo, não? Ô, neguinho. Homem. Tem segredo, não? Homem do céu. Bacana. Deixa a rapaziada ver aí, por favor. Espera encaixar primeiro, por favor. Coesão da porra. Difícil aí, hein, meu. Não tá assim, não. Virazão aliviado. Ó, só vou falar uma coisa, hein. Burro não ganha peg, hein. Burro não ganha peg. Ele tá ficando nervoso, velho. Pega, ó. Você vai ser o meu brilho que cresceu? O que vocês acham? Ô, Vinão, esse cara não monta o motor deles, não? Não monta? O neguinho já tá acabando o seu, hein? Vamos. Vamos dar um pulinho aqui no neguinho aqui. Vem com nós aqui, vem com nós. Ó, vem devagarzinho aqui, ó. Ó, do começo da bancada até no final. Cala a boca. Vai ser essa bomba aqui mesmo? Nossa, só produto de qualidade. Fala sério, hein, tio? Mano, engrenagem trocada, hein? Ó, carcaça alterada, é um lado de CRF e um lado de 150 Sport. Não, pistão. Gente, ó, deixa eu falar um negócio pra vocês aqui. O pistão tá quase pronto, entendeu? A única coisa que falta é fazer umas cabinhas nele, entendeu? Beleza? Então, né? Ó, mano, dá uma olhada, viu? Tio. Deixa eu ver, hein? Ô, louco! O que? O que tá armando aí? Então chega comigo aqui, rapidão, aqui, ó. Ó, vou ensinar como que coloca um vira no motor. Pera aí, ó. Presta atenção. Ó. Aí, vira do bom. Vai contigo. Ô, filho. Não pode? Não pode mostrar os detalhes, tio. Como? É mais ou menos por cima só. Ó. Bom, agora vamos colocar o cambiamento. Calma aí, deixa eu tirar esse vira aqui que vai atrapalhar um pouco. Alguém pegou a cola lá em cima? Chega pro pai. Tem alguém pegou a cola lá em cima? Não. É assim ou assim? Acho que é assim, vai assim mesmo. Vou deixar assim porque assim é mais fácil. O câmbio é contrário, é o segredo. Ó, aqui, câmbio ao contrário que é o segredo, viu, adversário? Ó, beleza. Ó, chega aí, Chico. Mas tem que mostrar esse vídeo aí pra galera. Eles não vai ver. Não pode. Eles não vai ver, é só pra galera. Não, tem uma galera aqui. Ó, focando. Câmera, para de focar o segredo do preparador. Mano, só tem baba de sapo aqui. Cola não tem, não. Não tem colé. Bala de sapo. Não se escondendo, não. Não, trouxe cola aqui não. Cultivou. Não cai. Que tem cola, não, rapaz? Ó. Eu vou mostrar pra vocês não, aqui. Para, vou mostrar. Não precisa falar. O cara quer enfiar a câmera na minha cara, mano. Fala, mano.
pode buscar a cola, Aracaju? Ele tá com medo de sabotar ele, pode ir lá buscar a cola. Homem. Ó, o meu motor vai ter que usar uma flange. Não, duas flanges. Uma só. Eu vou fazer, mamãe mandou. Mamãe mandou eu escolher essa daqui, mas como eu só tenho motor, eu escolher essa daqui. Ó. Vem comigo, cara. Chega com nós. Cantou. Vou fazer uma pré-montagem aqui pra vocês verem a altura que vai ficar meu pistão. Ô tio, tá olhando rápido o pistão aí, fio. Essa foi a minha cara aqui. Não era só eu, não. Acho que eu vou lá, acho que lá eu vou filmar o motor do Rick e entregar ele um pouco. O que você acha? Não, calma aí, vamos mostrar a altura aqui pro pessoal. O pessoal tá. Mano, o pessoal tá pulando no sofá e tá querendo ver. Não dou pra ver. Tá louco. Mano, né? Calma aí. E aí? Calma. Vem comigo, tio. Chega aqui. Ó. Colocou? Tá colocado coisa. Aqui é só pra montagem. Não é colocado, é poisado. Ah, eu poisei aqui o negócio, ó. Ó, mano. Então. Calma aí, tio. Aê, filho da bobota. Ó. Chega aí pra mostrar. Essa aqui é a minha taxa. Aí, ó. Vamos entregar aí. Pistão taxadinho. Não, tio, não. Ô câmera querendo sabotar meu. Não pode mostrar pros caras, velho. Os caras pode. Ó, não, chega aí. Ó. Ninguém sabe que seu projeto mudou, viu? Lógico que sabe. Oh. Seu projeto não é mais 75. Não, quem tá seguindo no meu story lá no Instagram lá, tá ligado que é o. É 77, então quantos que ela vai dar seu motor agora? 287. Mas 287 não era com 74? Não. 75? 74 é 260 e pouco. Não. Tá bom, chega. Oh. E aí? Nossa, o Rick tá achando que o meu motor é 280 cilindrada. E é bobão, né? Alguém vai chorar. Vamos filmar as peças. Filma aqui. Ó, daqui tá minhas anotações que eu tô dando um tiquinho de cada ali, ó. Um tiquinho de cada um aí. Oi, cadê a sua coroa pro comando? Não, minha coroa do comando nem tá aqui não, tá desguardado. Rapaziada, vocês podem ver aí, ó. Se você analisar os três virabrequim, pode ver que é três virabrequim diferentes. Pode ver que o do Cauê tem um tipo lá de balanceamento ou pré-balanceamento, não sei o que ele fez também, não quero saber. O do Neguinho, vocês viram lá que tem uns arrombos desse tamanho. Tá aparecendo de uns aí. Mas também não quero saber. E o meu, vocês viram que foi soldado por dentro. O seu só é preto, né? Meu só é preto e soldado por dentro. Então, pode ver que são três motores totalmente diferentes. Então, vou começar aqui e mostrar pra vocês aqui, ó. Parte do câmbio aqui, ó. Vou mostrar pra vocês aqui rapidinho, ó. Ó. Vou pôr aqui. Cadê pra você? Ó, acho que pra vocês verem. Meu pistão tá aqui montado certinho, ó. Já ali eu vi a brequinha, ó. Agora eu quero ver aqui, isso que eu quero ver, rapaziada. Pera aí. Entrou, certo? Biela, ó. Onde a biela pega lá, tá vendo? É, biela pega ali. Então eu vou ter que desbastar só um pedacinho da biela. Vamos deixar o câmbio banguelo. Certo, rapaziada? Vou desbastar um pedacinho da biela. Então, esse daqui é o meu projeto. Rapaziada, ó. Todo mundo trouxe pro neguinho, mano. Vocês estão de sacanagem comigo, velho. O que que é, rapaz? Não, mas tá bom. Só pra eu montar umas cartas aqui. Não, você não vai aqui, né? Que? Mano, esse garfo tá errado, mano. Ah, depois eu monto isso daqui, mano, que eu vou ter que mexer. Talvez eu vou ter que dar uma mexida no câmbio. E aí? Eu tenho que dar uma olhada ali na situação. Vou mostrar o que fazer pra montar aqui, ó. Ela dá pra fazer pra montar certinho, ó. Aqui é o meu cilindrão. Ó, que cilindrão bonitão. Olha o tamanho do bagulho. Então, você vai ver aqui, ó. Olha aqui o tamanho do. Vai ser, né? Olha que tanto que passa pra cima o bagulho, mano. Vou.
Vou ter que usar uma flanginha aqui de 3 milímetros, mano. Tá ligado? Mas a flanginha é 3 milímetros aqui, ó. Ela, pistão, ó. Ó até onde o pistão baixa, mano. Olha a margem de segurança que tem. Olha lá embaixo. Ó, o pistão. Falta um monte pra sair pra fora. Um monte. Rapaziada, ó. Amanhã como? Eu vou usar nessa altura aqui, ó. Vou usar aqui, mano. Vou usar assim, ó. Já fiz os cálculos de taxa já. Aqui eu. Ó, as anotações aqui, ó. Ó, tem a anotação do trampo do Cauê aqui, ó. Anotação do neguinho, eu tô somando tudo pra melhorar essa forma dele, entendeu? Usou um pouquinho de cada um. Ó, já falei, tá muda na casa, não ganha pé. Ô, fio. Vai ficar fazendo barulho aí? Rolamenteiro, mano. Vamos lá. Eu tava acariciando o rolamenteiro, filho. Rolamenteiro. Ô, câmera, chega aí. Esse motor aqui, ó, vai ganhar desse aqui, ó. Desse aqui. Por quê? Porque essa coroa aqui tá original, ó. Tá vendo? Não vai dar o acerto bom. Ah, e aquela tá delongada. Essa aqui tá pra bom. Homem. O cara fazer um enquadramento bom. E esse aqui é o segredo. Tá vendo? Esse é o segredo da preparação. Esse é o segredo da autogiro, na verdade. Ó. Pô, não mostra o tamanho do piloto não, mano. Pô, esses caras, mano. Volta o Cauê aqui, gente, ó. Aí, ó. O Cauê tá inocente ainda, ó. Tô inocente. Se o comando for desenvolvido certo, não precisa vir lá, vai nem atrasar. Ô. Ô, Cauê, mostra o comando aí pra nós, hein. É. Segredo. Deixa eu ver a altura, hein? Vou dar uma passada por aqui. Eita, quase? Pô. Esse cara aqui tá andando pra lá e pra cá, não sei não, viu? Você tá torcendo pra quem, ô Aracá? Você? Eu tô torcendo pro Rico, eu já falei. Então, fica lá do lado dele, né? Então, rapaz, você tá salvando nós, meu. Torcer é uma coisa, ganhar é outra. Mas fala aí, quem que você acha que vai ganhar? Quem eu acho que vai ganhar? Pô. Oh. Você tá fazendo sua carcaça pra mim, é seu, filho. Eu quero ver aqui, ó. Em cima do rolo ali, ó. Ou ir lá na pista. Arrombar. Eu acho que o neguinho vai ganhar. Ó. Câmbio aliviado. Ó. Rapaz do céu, bicho. Pegar tanto das marchas, filho, bagulho. Deixa aqui, tipo, eu acho que eu tô pensando em tornear essa engrenagem aqui, mano. Porque eu não queria, mano, tirar da biela aqui. Você ia deixar a banguela, tá vendo aqui, mano? Eu acho que vou deixar essa biela ser a banguela, mano. Não tô entendendo não, entendo. Deixa a banguela mesmo. Preciso arrumar uma flange de 3 milímetros agora aqui. Meu cabeçote, ó. Já tá afastado o sede. Certo, ó. Ó. Folga certinho. Ó, cabeçotão. Olha o tanto de cruzamento que eu posso usar aqui, mano, ó. Olha aí. Mano, dá pra usar cruzamento pra caramba. O duto bonitão, ó. Ó. Dá pra ver a válvula lá dentro? Ó. Sim. Rapaz, que bonito original. É o que tá na moda, moleque. Para cá, mas você torce pro Rick e acha que o outro vai ganhar? Acho que ele vai ganhar, porque vai ter um conjunto da obra, entendeu? E tu conjunto do quê? Conjunto da obra. Então o neguinho leva uma vantagem aqui, filho. O neguinho leva uma vantagem no piloto ali, que ele é mais novo. O motor do neguinho é o mais barato, né? O motor do neguinho. O conjunto da obra é esse, filho. Cara, eu não fiz o orçamento ainda. O conjunto da obra é esse aqui. Acho que esse aqui. Mas eu tenho que falar que isso aqui é $1 milhão, né? É. É um motor de $1 milhão. Olha o dono da quebrada. Será que o dono da quebrada vai perder a quebrada? Ferza. Ferza que fala, né, fi? Pelo menos. Ferza. Hein? Minha biela tá segura. Por isso que eu perguntei, cadê a sua coroa do comando? Aí eu ia ver se ele ia ganhar um, mas não tá. Cadê? Minha coroa do comando nem milongo vai ter. Você sabe montar no comando? Nem milongo. Você sabe montar no comando? Lá no instalamento do meu computador lá em casa. Tá lá. Meu comando? Tá lá no começo. O meu comando, eu nem sei o que tá. Nem fez ainda. Meu comando nem. Nem soltar. Deixa eu me organizar aqui, já vou dar uma despassada aqui e já volto pra vocês, rapaziada, pra vocês verem. Não vai pra lá. É pra montagem. Agora eu vou ter que tirar aqui de cima aqui, ó. Fazer o chanfradinho.
Não mostra muito perto não, mano. Mostra detalhe aqui no bagulho. Você vai pôr flange, neguinho, ou não? Já tem, ó. Olha o tubo aqui. Olha o tamanho da flange, mano. Não, não. Sou de chão, só vou botar. Não, usa sem juro. É o oringue. Oringue. Bom, galera, meu motor é esse aqui. Cabeçote é um milagre. Cadê o cabeçote? Não, o cabeçote tem que fazer milagre, mano. Original. Cabeçote original. Ó, galera, agora eu vou falar um negócio sério, mano. Esse motor aqui, mano, é um motorzinho, mano, que é da periferia, tá ligado? É motorzinho que o pessoal monta no fundo de quintal e baixa em todo mundo. O que vocês acham? O que vocês acham? É ou não é? Deixa eu pensar. É o mais barato, é o motor mais barato. Deixa um comentário. É só peça usada. Só usadinho do bom. Usadinho do bom. E esse pistão? Esse pistão assim é usadinho? Ah? Esse pistão é usado? Usado. É de uma... Como que é esse daqui, mano? É de uma Suzuki. Eu não lembro de Suzuki, é apenas 18. Vamos ali. É... Eu gosto de... Pô, câmera, você tá botando minhas coisas aí, mano? Mostrando pra galera. Vamos ver o Cauêzão, galera, ó. Calvona. E aí, Caio, vamos fazer a pré-montagem do cilindro aí. Não, vou fazer uma caridade pro cara, mano. Eu tenho o que você precisa. Vai lá. Você tá sabotando ele, não? Não passa nem no pistão a flange? Comprou a flange aqui, doido. E agora? Ah, e agora? Tem que fabricar um. Só ir no torno ali. Levar pro torneiro ali em cima ali. Torneiro. Na esquina de cima aqui. Rapaziada, dá pra vocês verem aqui, ó. Tá sem junto sem nada, mano. Ó, fechei aqui pra vocês verem, ó. Olha aí. E olha aqui a camisona. E a maior segurança do bagulho aqui é, mano. Olha aqui, a carcaça não foi reforçadona. Olha que o tanto de margem tem de carcaça. Olha aí. Então, ó, a taxa que eu vou usar, mano, é assim, doido, ó. É assim, doido, ó. Tá vendo, ó? A taxa aqui, ó. 13 de taxa, 13. Vou olhar pra uns, então, hein? Não, ninguém vai saber, fio, ó. Então, só, ó. Aqui vou olhar a flanginha ali, que vai faltar a flanginha. Ó. Ó, os... Cauê não é Cauê Bigode, Cauê Marreta. O motor tá apanhando logo assim. Só pra ver mais um negócio agora, rapaziada. Só aqui, ó. Tá foda, hein? Mano, não, só pega o bagulho. Olha lá, olha lá, olha lá, ó. Olha as ambuletas, ó. O cilindro. Olha lá, não, ó. Tá certinho, né? Ó. Pera aí, vou deixar aqui, ó. Ó, olha lá. Não dá pra ver, tá escuro, né? Mas, ó. Ó, certinho, mano, dentro das capas. Ó. As capetas do papai, ó. As capetas do papai. Ô, filho da pele. Sabotaram eu ali com o barulhinho. O que aconteceu? Tamparam a ponta do grambrequinho ali. Tamparam o quê? A ponta do grambrequinho. Deixa eu analisar isso aí, como assim? Pera aí, vamos analisar de perto. Aí, tamparam a ponta do grambrequinho do bagulho. Com rã de nariz ainda, mano. Pô, papi da velha. Olha lá. Mano, alguém tava no... Que isso, mano? Eu não fui, não. Não veio me acusar, não. Olha lá, já estão querendo fundir o motor de um aí, ó. Tá botaram, hein? Mano, você aqui? Cagaram ali, mano. Cagaram ali no grambrequinho dele. Mete ar aí, mano. Tá caçando ele aqui. Dá uma vez que tem alguma peça ali. Rapaziada, ó. Chega aí. Ô, câmera. Como é que esse cara tá aqui, mano? Sabota pra mim. A câmera. Vamos lá, cadê? Como a minha carcaça ela foi refeita aqui, ó.
Eu não vou usar mais. Eu quero ver o que você vai falar. Não, mano, você não botou lá, filho. Acabou botando você ali na velha lá. Cuida lá, filho, depois você entende. Ah, não, pera, tu me chama. Ô, oh, filho da peste! Ó, ó! Eu vou tampar a lubrificação daqui e vou fazer externo, tá ligado? Vou puxar aqui da tampa. Não, isso daí não dá certo. Problema, não vai dar certo? Não dá certo, mano. E vou jogar pra cima da tampa, vocês entenderam, né? Não vou usar a lubrificação interna. Ela já fez 500 motores assim, mano. Pô, mano. Vou usar a lubrificação interna, vou botar um paz aqui, mano, certo? Mas o reator tá aqui, ó, pra montar. Bonitinho aqui já, rapaziada, ó. Aí, ó. O motor vai ser aí, Ragabi. Dá uma analisada aí nos motores aí, nas alturas, o motor vai levar o motor esse aqui, mano. E se atacha, cabeçote original, ó. Cabeçote original, o que eu falo, rapaziada, são válvulas originais, tá? Válvulas originais, mano. Ó, aqui, ó. Olha aqui. Eu vou abrir aqui. Válvulas originais, porém dutos feitos, certo? Bolha aqui praticamente original. Motorzinho 12 de taxa. Bolha? Essa aqui é bolha. Câmara. Bolha pra mim, ué. Porque o pessoal tinha meu, eu chamo o jeito que eu querer. É, rapaz. Eu chamo aquilo ali. Comando. Olha o comando, olha o comando, ó. Olha o comando do Cauê, ó. Comando neguinho, ó. E o seu? Meu comando é esse mesmo, velho. Meu comando! Parece que estão colados, mano. Posso falar? Não. Meu comando, ó. Eita, barulhento também. Ah, tem que se não fazer barulho, não corre, mano. Primeiro... Comando que não vai fazer pra mim original! Então, mas só um negócio feito. Comando quando a moto para do seu lado, fica assim, ó. Vamos fazer um negócio? A moto fica assim, ó. Aí você fala, essa aí corre. Fala, mano, essa vai correr. Depois que a gente fazer tudo esse processo, tudo bacana, legalzinho, bom, aí a gente vai pegar, vai tirar os três comandos que tava na moto e vai pegar três comandos que vai no Mercado Livre lá e vai colocar e vai passando na mão pra ver qual moto tá mais cavalaria. Pode ser. Com os comandos que a gente vende no Mercado Livre. O mesmo comando. Pode ser, mas primeiro a gente vai fazer... O pega e o bolo depois. Lá na chave da Chupanhama. Só que você deixa lá? Só que. Só agendar a chave da Chupanhama, botar pra arrombar. Independente do resultado que ganhou, quem perdeu, vai lá. Racha vai ser aqui, ó. Racha de cavalaria, de tempo de 0 a 200 por hora, sei lá. Se der, ó, até o motor aguentar. É isso aí. Então, rapaziada, não. Pra mim finalizar ele de vez, falta eu só fazer a flange, abrir a flange. Essa aí, Hã? Essa vai dar, mano. Acho que essa daqui vai dar sim. Aí, ó. Põe aqui vem. Como é que você tá ali, mano? Para. Vocês montaram o bagulho? Aí, gente. E aí, vamos montar? Ó o bagulho, ó. Ó, livrinho aqui. O que era a bobota que tava aqui do outro lado? Ah, era carga de nariz, mas esse cara passou aí. Ó, são os 79 super aliviado, ó. Ah, fiz um trampinho aqui pra poder segurar mais óleo aqui pra não ferir de colar. Você pode já ver lá, ó. Ó. Passar uma horinha aqui pra. Dá uma retífica, ó, feita na Bruno Tech. Curso original? Curso original. Curso pro C2. Esse cabeçote vai mais forte. Esse cabeçote aqui. Olha que motor balanceado. Não, ó. E ó a taxa. Ó. Limite, hein? Não, olha que motor balanceado, Daniel. Não, o motor balanceado, mano. Ó. O Rick vai perder, né? Mano, rapaziada. Vem cá. Vem cá. Ô, olha o que o Dani tá falando aqui. Escuta, não, peraí. Vai. O que é? Fala aí. Vai. Olha o neguinho. Quer que eu mude aqui?
Cara, fala não. Ó, olha que motor balanceado, ó, ó. Olha que motor balanceado, ó. Ó, ó a taxa. Mas ele não ganha perto. Não ganha não? Não. Cadê o seu? Pra mim ele não faz dormir, dá o meu aqui. Falei, vem que ele é meu aqui. Não quero nem ver. Ô Dani, ô Dani, essa mão suja. Mano, ele passou na minha cabeça, mano. Ô, mano. Você tá balanceado. Ô Dani, acabou de pintar a parede, mano. Você tá encostando a parede, mano. Ô, prendeu nada, hein, Dani. Ô, mano, suja a parede. Vem o meu balanceado. Suja a parede. Não, mano. Cuidado aqui, mano. Não, ninguém é porco, mano. Ó, ó. Ô, meu, ó. Não vou mostrar meu segredo. Se o seu balanceado, o problema é seu. Eu tô vendo a pista, ela falou, mas cadê o motor balanceado? É, você é igual um canguru e ficou pra trás. Filho da peste. Eu quero ver, né? E aí? E aí, Neguinho? Ela tá com uma bola pra ele. Nem cava, tem opção, mano. É daqui, é a parte do torno. Depois você vai ter a filmagem no torno, fazendo o carro. Então depois daqui é o motor fechado, cada um com o seu nas botas. Rapaziada. Quero que vocês deixem um comentário aqui, comenta o que vocês estão achando das motos, ó. Aqui tá a fã, estilo bicicleta, olha aqui os pneus da Tailândia. Os pneuzinhos da Tailândia, rapaziada. Pneu tailandês. Sol. Motinha pesa aí uns... Vai pesar uns 80 quilos, moiado. Moiado ainda. A traque tá no neguinho, roda-chumbo. Roda-chumbo aí, ó. Aí, Miel, neguinho. Roda-chumbo. É. E aqui, ó, a bis, biscate. Bisoca do Cauê. Rapaziada, eu quero que vocês comentem aqui o que vocês estão achando do Bololô. Próximo vídeo, motores estão fechados, vai estar fechado já. Motores nos quadros, mano. Já quero ver os motores nos quadros. E, rapaziada, infelizmente não tem como fazer um vídeo curto, é um vídeo grande por causa que a gente tá mostrando bastante coisa aí. Deu pra mostrar mais um pouco do motivo aí, ó. É, vocês podem ver que são três projetos diferentes. O Cauê teve um pensamento de fazer um brequim dele, o Neguinho fez o dele e eu fiz o meu. Cada um fez o dele. Porém, os dois estão usando o brequim de fã 2009, eu tô usando o brequim de 160. Meu pistão é um pistão de 7.8. Do Neguinho é um 77 e o do Cauê é um 79. Certo, rapaz? Então, 77, 78, 79. Porém, minha moto é que mais tem cilindrada por causa do curso, que eu uso um brequim de 160. Eu acho, na minha opinião, eu acho que eu já ganhei. Você acha que? Eu acho que eu já ganhei. Cadê seu motor? Tá lá, mano. Nem deixou a carcaça. Não, filho, tá tudo tranquilo, flex. Se eu não confiar em mim, quem vai confiar? Porque nem meus inscritos não tá torcendo pra mim. Tá foda, hein? Rapaziada, então, esse foi o vídeo de hoje. Próximo vídeo vai estar nos motores da moto. A gente vai falar sobre carburador, qual carburador que cada um vai usar. Mas de novo, nossas carnes aí. Carnes, mano. Finaliza aqui no meu, aqui, ó. Depois, na hora de finalizar, finaliza aqui, ó. Olha que motor balanceado bonito, não vai nem vibrar isso. Só passar óleo no meu, fica malzinho. Passe lá então, faça isso que eu quero ver. Só passar óleo. Deixa eu pôr lá bem a fronha ali. Você quer que eu paro na onde? Aqui? Você quer que eu paro lá embaixo? Aqui? Quer que eu paro bem? Oh, meu seu. E aí? Que isso aí? Rapaziada, é nóis, até o próximo vídeo. Pera aí, vamos falar, próximo vídeo, qual carburador cada moto vai usar e relação que cada moto vai usar. Mas relação, a gente vai testar as motos primeiro, então a relação vai ser confirmada depois dos testes, né? Beleza? É nóis, até o próximo vídeo. Tchau, obrigado. Tá? Quiet is driving me insane. Silence rattles in my